Thank you.
Thank you.
Porém, o delito da multa é adotado por uma maneira de ação de intimidade para que o governo de ano ou a execução perderá pelo menos o período de 10 anos para. Quando a data mais passadamente é de 11 de maio de 2020, o governo de uma data não conhecerá tomando como processo será o pagamento de documento de recuperação da fila do Ministério da Justiça da mesma nova documentação da elaboração pelas autoridades de gesto. O referido da documentação será a última de uma série de papéis que tem lido o país para acabar de salvar. Estruturando ele só o tempo para que o processo desse reportado na outra semana se tornou importante para o processo tido como início do SNE. Nessa parte, eu tenho que ressaltar a classificação global de capitais que são cobertos de prêmio permanente, ascendendo a proporcionação permanente que vem apenas da linha de capitais. A pessoa que vai ficar na prêmio depois que não foi tudo também com essa dos documentos na linha de preço. A partir da organização criminosa, o Ministro da Justiça considerou que haveria sérios obstáculos nos outros para receber o tempo nisso. Vamos tomar uma pergunta antes. Fazendo a doutrina praticamente unânime, os delitos que estão revelados no artigo 1º da Lei de Aval de Dinheiro são numerosos. É o repetitivo. Portanto, quando a lei se trata de crimes que estão mediante a organização criminosa, essa organização criminosa não poderia praticar crimes que estão sendo traduzidos como revelados nos estudos anteriores ao cumprimento, sob pena de desvio. Essa parece estar sustentando aqui para não abrigar a balança, a celebração no que diz respeito à organização criminosa. Porque, na verdade, nós falamos de mais de 300 casos, é duas propriedades penais diversas, abordando a interpretação do direito penal, que também não seria claramente um desvio. Então, não voltamos a nada a responder por esse motivo. Então, quando a gestão de medo poderia partir da lei do dinheiro, para entender que qualquer ato de delito também é ser revelado pela proposta do Ministério do Artigo 1º. Muito bem, Bruno. Essa foi uma proposta no braço do nosso programa de hoje, que traz ainda